Eu sou o Lucas KJ da KJ Garage e hoje eu vou te dar algumas dicas sobre bucha de bandeja dos Vox e Audi. Aqui a gente tem uma bandeja de Jetta MK6. Ela é parecida com do Golf Jetta MK7. Golf TSI, Golf GTI, Jetta GLI, R-Line, os modernos. É parecida, tem um desenho parecido. Ela é bem parecida com a do Fusca, cuidado aí, quem tá assistindo esse vídeo aqui for mecânico, cara, se você comprar a bandeja de Jetta e enfiar no Fusca, você vai lembrar de mim, eu já sofri com isso daí aqui, a bandeja de Fusca tem uma medida diferente aqui, tá? Ela é um pouquinho maior, um pelinho maior, primeiro Fusca que eu montei, eu tinha a bandeja pronta de Jetta aqui, olhei rápido, falei que era a mesma bandeja, coloquei no carro. Vou nem contar essa história outro dia pra vocês, que foi... Passei vergonha e raiva aqui, viu? Até descobri que era bandeja. Então, vamos lá. Bandeja tem a bucha deitada. No caso, eu chamo de deitada. Alguns chamam que a bucha é em pé. Faz sentido, ambos estamos certos. Aqui a bucha, ela tá em pé nesse sentido, vai, deitada. Ela é um sistema um pouquinho diferente da Tiguan, tá? Jetta MK5, Tiguan... A3 até 2012, ela tem esse, usa esse sistema aqui, o Passat também utiliza desse sistema, é bem parecido, só que o Passat usa bandeja de alumínio. O sistema aqui é bem parecido em ambos os carros, então dá para o pessoal entender. E ela tem a bucha diferente na posição daqui, tá? Aqui lembra bastante o sistema de Polo, Polo Fox, até 2012 e 2011 ali o Polo usava esse sistema aqui, aí eles mudaram para igual de Gol G5. E ficou a bucha nessa posição. Na minha opinião, aqui é bem mais resistente o conjunto do que aqui, nosso terreno, que é bastante acidentado aí, bastante lombado e tal. Aqui é bem mais resistente, dura bem mais. Vamos lá. O que que a gente faz aqui na oficina? O que que eu, KJ, tenho feito há anos e tem funcionado, tá? Eu pego aqui bastante, como a gente sabe, quem assiste a gente aí sabe que eu mexo bastante em Volkswagen, bastante mesmo. Todo dia eu troco isso daqui de um ou dois carros, Tiguan, Fusca, Jetta, meu, infinidade desses carros. E aí muitos deles são blindados. E eu precisava na época de uma solução que aguentasse mais do que a original, porque a original num carro original não durava muito tempo, num carro blindado não tava durando nada. Tinha um cliente aqui que a cada 10 mil quilômetros voltava para reclamar da bucha. O que que eu fui atrás? Arrumei uma bucha vulcanizada maciça, tá? De primeiro momento achei que ela ia ter um problema de conforto, ia atrapalhar alguma coisa no conforto do carro. E aí, por experiência, na prática aqui, a gente começou a usar isso aqui e viu que não altera o conforto do carro. O carro continua bem bom, na verdade não passa nada a mais de vibração do chão nem nada, porém muito mais resistente. É muito mais barato do que comprar isso original. As paralelas que vendem, que são assim, tá? Para o pessoal entender o que que acontece de uma bucha para outra, ó. Essa é vulcanizada toda de borracha. E essa, ela só tem apoios laterais e essas pontas aqui são batentes. Então, quando você tem um movimento aqui, isso daqui apoia, né? Aqui tem um pedacinho de ferro dentro, ó. Ela apoia aqui, em tese, para o carro ter um pouquinho de movimento ali e ter um conforto. Talvez pegar um buraco forte, você não sentir o buraco na carroceria. Só que, cara, na prática, ela tem o mesmo efeito, mesma maciça, tá? Isso daqui eu faço a mesma coisa na Tiguan, que é um carro que vem muito blindado aqui. Tem bastante Tiguan blindado, a gente tem bastante cliente com Tiguan blindado. E tinha problema direto com essa bucha aqui. Essa é maciça também, ela tem uns furinhos aqui da vulcanização, deve ser algum suporte da forma lá. E ela aguenta muito mais do que a original. Ela é uma bucha de nylon prensada, a gente troca as duas, a dianteira e traseira. E o que que tem acontecido aqui? Vou dar uma dica aí até pro reparador. Essa bucha aqui da Tiguan, do Jetta MK5, da 3, ela tem a mesma medida da bucha do Fox e do Polo. Pô, aí o cara muito espertão compra só a bucha aí por R$40 no mercado, 50, 60, até R$100. Saca isso daqui, enfia a bucha do Fox aqui e entrega o carro pro cara no primeiro momento, deu tudo certo, bucha nova, né? A bandeja tava correndo para fora aqui, a roda do cara tava mexendo para trás, absurdo. Ou você, dono do carro, comprou no Mercado Livre essa bucha aí por essa medida e acha que vai dar sorte na vida. Cara, tem uma triste notícia para te dar. No Fox e no Polo nunca prestou isso daqui. A Vox construiu isso daqui. E eu lembro de quando era mais novo até ter tido um Polo, e o meu Polo eu coloquei bucha de CrossFox na época, que era uma solução que tinha sem CPU, e era uma merda.
montava o carro, botava no chão, você ia passar no elevador, você já olhava e a roda tava correndo para trás. Era uma porcaria. Quem tá muitos anos no mercado aí como reparador, que tem oficina, sabe do que eu tô falando, sabe que essa bucha é uma porcaria. O sistema dela sempre foi ruim, esse sistema aqui. Ela é mole. Imagina o cara que fez isso aqui numa Tiguan, tá? Pro pessoal entender sobre o que eu tô falando, sobre a folga da bandeja, quando você olhar o carro nessa posição aqui, você vai reparar que quando freia rápido, a roda corre para trás. Se você frear e se perceber, pede para alguém olhar para você, perceber que tá correndo para trás, tem folga aí na bucha, presta atenção nisso daí. A Tiguan é alta, pesada, conjunto de roda maior, então é uma porcaria mesmo de montar isso aqui. Quem coloca de Fox tá arrumando para a cabeça, e o cliente que tá pedindo para colocar ou que comprou a bucha e quer que você instale, se negue a instalar isso aqui de Fox, tá? Coloca uma bucha pelo menos original, e se quiser fazer um upgrade, minha opinião, eu tô passando aqui a minha experiência com essas buchas maciças, funciona. Tenho elas aqui para vender e funciona muito bem. Não, um dia vai acabar, mas para carro blindado então é perfeito isso daqui, dura bem mais. Fica a dica aí do dia. Você que assistiu o vídeo aí, você tem um Polo, Virtus, Up, Tiguan, Jetta, Golf, essa linha moderna da Volkswagen aí, A3, A4, algum carro relacionado dessa linha moderna, tá com algum problema de suspensão, tem uma folga, você chegou em casa e você freou, você reparou que as suas rodas estão vindo para trás, pode ser essa bandeja aí, o defeito, essa bucha, traz pra gente aí que a gente tem uma solução 10 para isso daí. Procurando peças? Compre no Canal da Peça, o maior shopping de peças do setor automotivo, e ainda os vídeos mais comentados da internet. O conteúdo mais completo do setor de reparação automotiva.